Estamos de volta com Grandes Momentos do Esporte. O Brasil comemora hoje a conquista do bicampeonato mundial de basquete. É, minha gente, o Brasil já foi a terceira força mundial no basquete masculino. Isso nos tempos em que Vlamir, Amauri, Ubiratã, Rosa Branca e Mosquito faziam mais de 100 pontos por jogo. E olha que nem existia a cesta de 3 pontos ainda. Tempos de ouro esses que vamos reviver numa entrevista de Vlamir Marques, que, como diz o Michel, o capitão, é o Pelé do basquete brasileiro. Vamos dar uma olhada. É o grande Pelé do basquete mesmo. Quem vê este senhor de 73 anos batendo uma bola na quadra do prédio não imagina que ele foi um dos maiores jogadores brasileiros de todos os tempos. Vlamir Marques era o capitão da seleção na época de ouro do basquete nacional, entre as décadas de 50 e 60. Eu comecei a jogar basquetebol em São Vicente, né, no Clube de Regatas Tumiaru, aos 10 anos de idade. E eu joguei oficialmente até aos 36 anos. Então foram 26 anos de atividade ininterrupta, né? Eu jogava basquete e eu era, ao mesmo tempo, funcionário dos Correios e Telégrafos. Quantas vezes eu saí dos Correios e fui para uma quadra jogar ou participar de alguma competição? Pô, a minha vida é o basquetebol, permanentemente será. Vlamir era dono de uma impulsão acima da média. Ele era capaz de, num salto, levar a bola da entrada do garrafão voando até a cesta. Jogada que, muitos anos depois, consagrou Michael Jordan. Eu nunca me vi jogando. Não existia na nossa época esses replays, esses videotapes, mas quem via, quem me viu jogar, dizem, falam essas coisas. E o pior é o seguinte, é que eu acabo acreditando que eu realmente fazia essas coisas. Eu era muito elástico, né? Eu saltava muito, eu enterrava a bola de todo quanto era jeito, de lado, de frente, de costas. Eu treinei muito, eu pratiquei muito na seleção brasileira. Os nossos treinamentos eram coisa de 4, 5 meses ininterrupto, né? Tinha o técnico que foi bicampeão do mundo, deixou fama, né, no basquetebol brasileiro, que era o Canela. O jogador marcou época no 15 de Piracicaba e pelo Corinthians, onde jogou ao lado de grandes nomes, como Rosa Branca, jogador que foi várias vezes convidado para atuar no NBA, o Biratã, um pivô baixo, mas de muita garra, e Amauri, o grande organizador do time. O Corinthians, nesses 10 anos, ele praticamente, a sua equipe titular era a base da seleção brasileira. Era uma equipe muito forte. E o Corinthians realizava muitas partidas que ficaram na história do basquetebol brasileiro. Em 1966, enfrentou o Real Madrid num jogo memorável. O Real Madrid era o campeão da Europa na época, né? Foi um resultado de 118 a 109, favorável ao Corinthians. Numa época em que não existia chute de 3 pontos, faltas coletivas. Era um basquetebol puro, de velocidade, né? Muito acerto à cesta. A honra de ser o melhor era dividida com um companheiro de clube de seleção, Amauri Passos, em um acordo de cavalheiros. Nós, quando jovens, na seleção brasileira, nós combinamos o seguinte. Amauri, vamos combinar o seguinte. Quando perguntarem para você quem é o melhor jogador, você fala que fui eu. E quando perguntaram para mim, eu vou falar que é você. Vlamir Marques foi 10 vezes campeão paulista, 6 vezes campeão brasileiro e vice-campeão mundial interclubes pelo Corinthians. A carreira na seleção brasileira foi uma das mais vitoriosas do basquete. Pela seleção brasileira, Vlamir Marques disputou 4 Olimpíadas e 4 campeonatos mundiais. Foi medalha de bronze nos Jogos Olímpicos de Roma em 1960 e nos Jogos de Tóquio, em 1964. Além disso, foi bicampeão mundial, em 1959, no Chile, e há exatos 48 anos, em 1963, aqui no Brasil. Uma coisa que deve ser dita é o seguinte, nós não entramos nesse Mundial para disputar, nós entramos para ganhar. Nós sabíamos que nós tínhamos condições de conquista. E aquele dia foi memorável, inesquecível, né? O Maracanãzinho, que não é o Maracanãzinho de hoje, lotado, espetacular, invasão de quadra. Terminou o jogo! Brasil 85, Estados Unidos 81, o Brasil é bicampeão mundial de basquetebol! Espetacular, uma conquista como essa, quem tem ou quem conquistou, guarda pro resto da vida e leva até para cima. Quem sabe lá você tem
um lugar até mais privilegiado. Bom, Michel, eu diria que bom de basquete, bom de papo. Você viu muito o Vlamir jogar? Vi bastante. Ele era fantástico. Ele era uma coisa assim inacreditável. Ele tinha uma personalidade dentro da quadra muito grande. Ele e o Amauri eram inacreditavelmente bons, sabe? Eles eram muito respeitados pelos adversários e tinha mais uma atração que era o Rosa Branca, né? O Rosa jampeava do meio da quadra, Carlinhos. Ele fazia a cesta do meio da quadra. A NBA veio buscar ele várias vezes. Ele, por um motivo ou de outro, ele não foi para lá. Mas ele era também uma grande atração nos jogos de basquete. Tinha o futebol brilhando, mas tinha o basquete também naquela época. E eu tive o privilégio, a honra de participar com o Vlamir da Olimpíada de 84 em Los Angeles, como convidados da TV Manchete. Convivemos por cerca de 40 dias. Eu convivi com ele também na ESPN Brasil, é uma grande figura, realmente essa é uma bela história. Só fazer um registro.